Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje estarei ensinando e mostrando essa linda trufa da raposinha. Espero que gostem.
esse foi o resultado final, pessoal. Espero que gostem. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e compartilhar o vídeo. E até a próxima!